Está começando um programa que consola, esclarece e educa. Está no ar. O que é o Espiritismo? Olá, pessoal, tudo bem? Estamos começando mais um programa, O que é o Espiritismo? Trazendo sempre uma temática diferente a cada encontro. Hoje eu, Isabela Martins, junto com a minha querida amiga Andréa dos Anjos, minha parceira aqui de programa, vamos estar conversando com vocês sobre um assunto, digamos assim, cheio de mistério e suspense, coisas que as pessoas comumente associam ao Espiritismo. Não sei bem porquê, mas vamos falar sobre isso hoje. E o nosso tema, então, é pactos, poderes ocultos, talismãs, feiticeiros, bênçãos e maldições. Vamos entender um pouquinho sobre essas temáticas, né, que nos cercam, que sempre nos enchem de dúvidas e anseios no nosso programa de hoje, O que é o Espiritismo. Mas, para começar o nosso programa, né, sempre com aquele momento, né, de reflexão. Vamos lá? Roda a vinheta! Ouça agora, momento de reflexão. Certo dia, um homem caminhava por uma estrada deserta e começou a sentir fome. Não estava prevenido, pois não sabia que a distância que ia percorrer era longa. Começou a prestar atenção na vegetação ao longo do caminho, na tentativa de encontrar alguma coisa para acalmar o estômago. De repente, notou que havia frutos maduros e suculentos em uma árvore. Aproximou-se, mas logo desanimou, pois a árvore era muito alta e os frutos inacessíveis. Continuou andando e foi vencido pela fome e o cansaço. Sentou-se na beira do caminho e ficou ali lamentando a sorte. Não demorou muito e ele avistou outro viajante que vinha pelo mesmo caminho. Quando o viajante se aproximou, o homem notou que ele estava comendo os frutos saborosos que não pudera alcançar e lhe perguntou: "Amigo, belo fruto você encontrou." "É", respondeu o viajante. "Eu o encontrei no caminho. A natureza é pródiga em frutos suculentos." "Mas você tem a pele machucada", observou o homem. "Ah, mas isso não é nada. São apenas alguns arranhões que ficaram pelo esforço que fiz ao subir na árvore para colher os frutos." E o homem, agora com mais fome ainda, ficou sentado resmungando de estômago vazio, enquanto o outro viajante seguiu em frente. Algumas vezes, fatos como esse também ocorrem conosco. Ficamos sentados lamentando o sofrimento, mas não abrimos mão da acomodação para sair em busca da solução. Esquecemos que é preciso fazer esforços, lutar, persistir. É muito comum ouvir pessoas gritando por um lugar ao sol, mas as que verdadeiramente querem um lugar ao sol trazem algumas queimaduras, fruto da luta pelo ideal que almejam. Outras, mais acomodadas, dizem que Deus alimenta até mesmo os pássaros. Por que não haveria de providenciar o de que necessitam? Essas estão certas, em parte, pois se é verdade que Deus dá alimento aos pássaros, também é certo que Ele não o joga dentro do ninho. O trabalho de busca pelo alimento é por conta de cada pássaro, e muitas vezes isso não é fácil. Há situações em que eles se arriscam e até saem com alguns arranhões. Por essa razão, lembre-se sempre de que Deus a todos ampara, mas a caminhada, os passos, a busca é por conta de cada um. Por vezes, a escalada é árdua, exaustiva, solitária, mas é preciso fazer esforços para alcançar o fruto desejado, principalmente em se tratando dos frutos que saciam a sede da alma. Jesus ensinou: "Batei e a porta se abrirá", mas os passos até chegar à porta e o esforço por bater são necessários. "Buscai e achareis", outra recomendação na qual está contida a ação necessária. Buscar é movimento, é esforço, é ação. Seria diferente se Jesus tivesse dito: "Espere passivamente que a porta se abrirá", ou "Fique aí parado que o que deseja chegará até você". No entanto, é preciso saber o que se busca e por qual porta desejamos entrar. Ainda aí,
Nossa escolha é totalmente livre. Nossa vontade é que nos conduzirá aonde queremos chegar. Sendo assim, façamos a nossa escolha e optemos por chegar lá e chegar bem. Deus dá asas a todos os pássaros. Mas enquanto as andorinhas voam em busca dos climas primaveris e os colibris descobrem novas flores, os abutres farejam a morte para alimentar-se com os restos dos animais vencidos. Depois dessa reflexão, todo mundo mais concentrado aqui, né, no nosso bate-papo, queria primeiramente dar as boas-vindas à minha amiga Andréia. Andréia, tudo bom? Preparada para mais um programa? Boa tarde, amiga. Mais um para conta. Vamos lá. Mais um para conta. Vamos. Hoje a gente tem que explicar, Andréia, coisas que as pessoas comumente associam ao espiritismo. Não entendo bem porquê, mas parece que tudo que mexe com o oculto, com o sobrenatural, as pessoas acham que é coisa do espiritismo. E não é bem assim, né? Como a gente vai ver hoje. A gente vai fazer o que faz a doutrina, que é explicar. Vamos, exato. No nosso caso, vamos tentar. A doutrina explica, nós vamos tentar. Exatamente. Bom, gente, para a gente fazer essa nossa roda de conversa de hoje, a gente vai usar uma didática que a gente vem usando já no programa, alguns programas, né? A gente vai trazer aqui algumas questões colocadas por Kardec na obra O Livro dos Espíritos e vamos trazer a pergunta com a resposta e depois vamos fazer aqui alguns comentários, trazendo isso para uma linguagem, né, mais do nosso dia a dia, com exemplos e com situações que a gente comumente passa estando dentro dos centros espíritas. Lembrando que eu pertenço a um centro, por exemplo, frequento uma casa espírita e a Andréia frequenta outra, né? Então a gente tem experiências ali que tem diferenças e similaridades e a gente vai conversar um pouquinho sobre isso hoje. Então roda a nossa vinheta da nossa roda de conversa. A partir desse momento, você acompanha a nossa roda de conversa. O Espiritismo em Debate. Andréia, vamos começar falando aqui sobre pactos, né? Que é um questionamento colocado lá no Livro dos Espíritos, no capítulo 9, do livro 2, né? Onde ele vai falar um pouquinho sobre ali as intervenções dos espíritos no mundo corporal, né? Até que ponto os espíritos interferem? A gente já até conversou sobre isso um pouco em programas anteriores. Mas hoje, especificamente, vamos começar falando sobre pactos, né? A gente vê muito, por exemplo, em livros, né? Em certas coisas cinematográficas, muito a possibilidade das pessoas fazerem pactos, né? E aí, então, Kardec fez uma pergunta sobre isso, em que ele disse assim, a questão 549. Há alguma coisa de verdadeira nos pactos com os maus espíritos, né? Então, o que há de real em eu fazer um pacto com um mau espírito para, de repente, acabar com a vida de outra pessoa, coisa do tipo? E os espíritos responderam, não há pactos, mas uma natureza má simpatizando com maus espíritos. Eu não vou ler todo o enunciado da questão, toda a resposta dada pelos espíritos, mas resumidamente aqui nessa primeira frase da resposta, o que é que a gente já pode concluir, Andréia? Eu acho interessante que eles são taxativos, já começa logo com não. Não há pactos. Eu gosto quando é assim também. Não dá margem a mas se não, porque já está bem, é não. A resposta é não, não há pacto. O que há, o quê? São pensamentos comuns se encontrando, né? Eu, de uma má natureza, pedindo auxílio de espíritos da mesma natureza má. A gente não viu em programas anteriores que o que nos atrai tanto materialmente como espiritualmente são os pensamentos. Se eu tenho um pensamento mau, eu quero fazer mal a alguém, o que vai me assessorar? São quem vai se aproximar de mim? Espíritos com o mesmo pensamento, e ainda botando mais lenha na fogueira, né? Faça isso, faça aquilo outro, vai aumentando ainda mais a minha sana de fazer a maldade para a pessoa, porque é toda essa influência que vai estar ao meu redor.
Sim. E André, sabe uma coisa que eu estava pensando enquanto tu falava? A gente vive hoje num mundo muito tecnológico, né? Todas as pessoas que estão aqui nos ouvindo, por exemplo, já passaram por aquela situação de, decidi que está na hora de eu comprar um ventilador, né? Às vezes a pessoa nem fez uma busca na internet sobre isso. De repente ela foi no supermercado local da sua cidade em busca desse ventilador e tal. Mas, de repente, a quantidade de anúncios que aparece toda vez que ela acessa qualquer coisa, qualquer rede social, vendendo ventilador, olha, tem esse ventilador automático, esse ventilador com controle remoto, esse ventilador preto, branco, e assim vai. Então, a gente percebe que hoje, por exemplo, a tecnologia, ela já oferece aquilo que a gente busca, sem, às vezes, a gente nem ter procurado no Google. Agora, tu imagina como é essa antena, né, no plano espiritual. Então, eu começo a pensar, me sintonizar com o mal, desejo fazer o mal, e aí esse pacto não é que exista um pacto, mas eu começo a espalhar essa energia, esse pensamento, e outros espíritos ali na mesma esfera, na mesma vibração, vão se aproximando, e aquilo ali vai ganhando força, né? Eu acho que a ideia é mais ou menos essa. Agora, esse comparativo é interessante, porque a gente vê, gente, se no plano material a gente já consegue atrair essas coisas que a gente busca, isso só reforça o que de verdade acontece no plano espiritual, né? E as pessoas podem pensar assim, não, mas existe, a pessoa faz e tal. Realmente, as pessoas, existe a situação, mas o que os espíritos estão querendo dizer é que isso não é verdadeiro, não é um fato, não é algo que realmente faz parte das leis da natureza, tá? Exato. Então, a ideia existe, fazer existe, mas não faz parte das leis de Deus. E então, que isso é facilmente quebrado pela bondade divina e sim, quando a gente mudar essa polaridade também. Sim, sim. Kardec faz, inclusive, essa prisão eterna aí do pacto. Sim, o Kardec, em cima dessa questão, ele faz um comentário, né? É uma das questões que tem um comentário de Kardec em que ele diz: a dependência em que o homem se encontra algumas vezes em relação aos espíritos inferiores provém de seu abandono aos maus pensamentos em que eles sugerem, e não de quaisquer estipulações recíprocas. O pacto, no sentido vulgar que se dá a essa palavra, é uma alegoria que figura uma natureza má simpatizando com espíritos malfazejos, né? Então, efetivamente, como a Andrea disse, não existe essa possibilidade, mas essa sintonia, essa afinidade de pensamento entre espíritos maus existe sim, né? Como Kardec reforça aqui para a gente. Uma outra questão que ele também vai aprofundar um pouquinho essa questão dos pactos, ele vai dizer assim: qual é o sentido das lendas fantásticas segundo as quais indivíduos teriam vendido sua alma a Satanás para obter certos favores? Essa é boa, né? Essa é uma lenda bem real. Eu lembro, inclusive, de uma novela, né? Não vamos precisar falar aqui em emissora nem nada, mas tinha uma novela que tinha o demôniozinho dentro da garrafa, existia um pacto. Quer dizer, a gente, na nossa cultura, culturalmente, é comum a gente escutar histórias, né, como essas contadas em diversas situações, seja em livros, seja na televisão, né, através de novelas, filmes e tudo mais. Então, aqui Kardec faz essa pergunta, né? Que sentido que a gente pode dar, né, dessa possibilidade de um pacto, por exemplo? E aí, então, os espíritos respondem a Kardec: todas as fábulas guardam um ensinamento e um sentido moral. Vosso erro é tomá-la ao pé da letra, né? Então, ele diz que essa é uma alegoria que se pode explicar assim: aquele que chama em sua ajuda os espíritos para obter os dons da fortuna ou qualquer outro favor, murmura contra a providência. Ou seja, aqui ele vai dizer que a gente renuncia, né, muitas vezes, né, aos nossos favores por conta disso. O que mais que a gente pode extrair de lição, Andréa, dessa passagem? É o seguinte: a gente vem com planejamento e é sempre para o bem, sempre para o nosso progresso, sempre para a nossa evolução. Né? E aí, quando a gente parte para isso daqui, buscando o auxílio desses espíritos inferiores para ter benefício material, ou seja, riqueza, aquilo e tudo mais, então a gente está, como ele fala aqui no texto, na mensagem, renunciando todo esse propósito nosso de estar aqui, que é de trabalho, de evolução, de progresso, e que é
referente à nossa espiritualidade, à nossa moralidade, porque a matéria fica, tudo aquilo que a gente adquiriu aqui vai ficar, a gente não vai levar nada. Então, o que, que adianta eu fazer toda essa situação, reverter de repente o meu planejamento, que era por uma estrada, eu sigo por outra, porque eu quero só esses benefícios materiais, eu estou me comprometendo. É aquilo que Jesus fala na mensagem da porta estreita. Buscai a porta estreita, que é difícil e tal. A larga é a do mundo, que leva a todas as perdições. Daí, a causa de vários sofrimentos futuros, agora, né? Porque a gente vai responder por todas as ações que a gente faz. Agora, Andrei, eu te questionaria, será que muitas vezes as pessoas, né, que coadunam com essas ideias, que desejam fazer um pacto para se beneficiar ou para prejudicar outra pessoa, né? Se beneficiar excessivamente, para além do necessário, ou prejudicar alguém. Tu não acha que às vezes elas acham que estão se aliando ou unindo a espíritos superiores? Por quê? E por quê, né? E o que é que a gente pode afirmar de que não seriam superiores os espíritos que auxiliam pessoas que queiram essas coisas? No imaginário, o superior aí, porque acha que o espírito tem o poder de mudar, né, o curso da vida. Por exemplo, meu marido se separa de mim, eu vou atrás de fazer um trabalho para ele largar outra pessoa que de repente ele se uniu para voltar para mim. Se isso acontecer, tá fulano, né, a médium, o espírito é poderoso porque reverteu essa situação. Sim. Né? Agora, quando a gente, nós, espírito, fala de superioridade, é moral. Então, o espírito bom, o espírito superior, como o programa anterior, que a gente viu os anjos que galgaram, que estão para nos auxiliar, nunca vai se prestar a uma tarefa de alterar algo que é primordial, vamos dizer que sim, que é condição sine qua non, sim, que é o livre-arbítrio. Né? Eu acho que também basta a gente lembrar. Aqui, por exemplo, será que a gente teria um espírito, alguém que a gente considere, não, essa pessoa é uma pessoa muito elevada, que está, né, assim, num grau acima do que a gente considera, né, espiritualmente falando, mas estando encarnada. Será que essa pessoa se prestaria a esse papel de auxiliar alguém a conquistar esse tipo de coisa, né? E se a gente para pensar um pouco, por exemplo, um Buda, né, um Chico Xavier, uma Madre Teresa, a gente percebe que os objetivos deles eram outros, que eles nunca perderiam tempo para ajudar alguém a enriquecer ou para ajudar alguém a ferrar uma outra pessoa. Então isso também já sinaliza para a gente que espíritos que venham ali para auxiliar não seriam bons espíritos, né? Não daria para fazer essa associação. Com certeza. Bom, pessoal, a gente vai aqui então para um rápido intervalo. Vamos de música e a gente volta já.
amar com grande amor, sempre fiel. A ti, meu Deus, outro revel me faz tua lei desprezar. A esse mundo sendo infesto, manda que sempre ao céu ligado e pela graça sustentado, eu menospreze todo o resto. E o outro com peso bem funesto me traz à terra sujeitado. Comigo mesmo lutando, onde achar poderei a paz? Quero, mas não cumpro jamais. Quero, mas ó crime nefando, não faço bem que estou amando, só o mal que eu vi. E nada mais. Estamos de volta com o programa que é o Espiritismo. Lembrando, né, que você pode conferir toda a nossa programação através do nosso site www.divulgar.net ou buscando a gente nas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube, buscando também Divulgar Doutrina Espírita. E aí você encontra toda a nossa programação e acompanha a gente, fica por dentro de tudo que acontece, né? De todos os nossos programas, os nossos horários, e fica sempre ligadinho com a gente. A gente conta muito com você, ouvinte, para colaborar conosco, dar sugestões, mandar perguntas. E aí a gente lembra que no último final de semana desse mês de março, nós estaremos fazendo o nosso programa habitual, né? Onde a gente tira dúvida dos ouvintes. Então, se você que está nos ouvindo agora tiver dúvidas relacionadas a outros assuntos que a gente já abordou ou que ainda não abordamos aqui no programa, basta escrever para a gente através dessas redes sociais que eu falei e mandar a sua questão, tá bom? Através de áudio ou de texto. Bom, voltando agora, né, com o programa, que é o Espiritismo, vamos dar continuidade ao assunto de hoje, que traz uma série de mistérios, né, que a gente tem muitas vezes como sobrenatural e associa ao Espiritismo. Então, aqui eu, Isabela, juntamente com a minha amiga Andréia, vamos estar aqui falando um pouquinho sobre essa temática. Vamos entrar agora nesse bloco falando um pouquinho sobre poderes ocultos, talismãs, feiticeiros, né? E aí, continuando com as perguntas que Kardec também fez acerca do tema, ele disse: pode um homem mau, com a ajuda de um outro mau espírito, que ele é devotado, fazer o mal para o seu próximo? E a resposta é não, Deus não permitiria. André, por que Deus não permitiria que isso acontecesse? Eu acho até que tu já respondeu um pouquinho isso no bloco anterior, mas só para reforçar e fechar essa ideia. Pois é, porque Deus é amor, Deus é bondade, então ele não vai permitir que deliberadamente a gente faça o mal ao próximo se a gente está aqui para se ajudar. Sim. Outra coisa também... Alguém pode estar se perguntando, né? Sim. Mas e aí, a gente não sabe? Bem, sabe, agora calma que a gente vai seguir. Bom, continuando, para a gente, né, não responder tudo isso já de imediato, mas continuando o raciocínio de Kardec, ele indaga: e o que a gente pode pensar da crença no poder que teriam certas pessoas de lançar a sorte? Aqui Kardec está perguntando assim, sabe, espíritos, amigos, por que que então a gente busca certas pessoas e elas de repente leem a nossa mão,
jogam cartas e dizem, sabe, todo o nosso futuro que vai acontecer, e mais adiante eu comprovo que aquilo de fato ocorreu e tal. Então Kardec está fazendo esse tipo de pergunta. O que pensar, né, sobre o poder que essas pessoas parecem ter? E aí então os espíritos respondem: certas pessoas têm um poder magnético muito grande, do qual podem fazer um mau uso se seu próprio espírito é mau. E nesse caso, elas podem ser secundadas por outros maus espíritos. Mas não acrediteis nesse pretende do poder mágico, que não existe senão na imaginação de pessoas supersticiosas, ignorantes das verdadeiras leis da natureza. O fato que mencionam são fatos naturais, mal observados e, sobretudo, mal compreendidos. Como traduzir essa explicação dos espíritos, André? Bem, porque o nosso futuro, como diz o ditado, a Deus pertence, né? A gente vem com um planejamento. Fica todo tempo a gente fala planejamento. Isso não quer dizer que é fadado acontecer tudo aquilo, ou não, a gente só vem parecendo que marcar território, porque já está tudo traçado. Não. A gente tem um livre-arbítrio, a gente veio com planejamento e por minha vontade eu modifico. Minha vontade e responsabilidade eu modifico, ou melhora ou piora a minha situação. Então, como é que a pessoa vai saber do meu futuro se ele depende das minhas ações? Pode até, talvez, acontecer aquilo que me falou, porque eu vou ficar condicionada, eu vou ficar, ah, eu vou isso, ah, eu vou aquilo, vai acontecer isso, vai acontecer aquilo, talvez realmente porque a gente já viu também que pensamento é força criadora. Tudo começa ali. Então, se eu ficar todo o tempo, vai acontecer, vai acontecer, porque eu vou me direcionar para acontecer aquilo. Né? Então, não tem como taxar, vai acontecer aquilo. A pessoa pode até realmente ver possibilidades, mas eles nunca digam, pode. Geralmente eles dizem, ah, é isso. Outra não tem coisa... como a gente, nosso futuro não está fechado. É. Outra coisa também que eu me lembro muito isso aqui, que ele fala assim, né, desse poder, desse magnetismo. A gente tem que lembrar que isso é algo que existe, é algo real. E tem certas pessoas que conseguem, né, obter essa atração por parte das pessoas que muito rapidamente passam a endeusar alguém que tem essa força magnetizadora de atração, de simpatia, e que fala coisas que têm uma certa coerência. Às vezes, tem uma explicação, numa das obras básicas, André, não sei se tu vai lembrar disso, em que ele diz assim, por que que algumas pessoas conseguem dizer certas coisas que parecem que ainda vão acontecer e elas meio que acertam ali na mosca naquela questão? Porque tudo depende do ponto em que você está observando aquela situação. Então, se você, por exemplo, sobe no alto de uma montanha, do alto de uma montanha você consegue olhar melhor o que se passa na estrada. Então, por exemplo, se você sobe numa montanha e desce e vê que ali do alto tem uma estrada e naquela estrada tem um buraco e que é impossível os carros passarem em alta velocidade sem estarem por lá e tal. Se você desce e fala para aquela pessoa, olha, você tem grande chance de sofrer um acidente nessa estrada. Não é que você está dizendo ou prevendo o futuro, é porque você teve ali a sacada, né, de olhar por um prisma mais alto e identificar certas coisas que existe uma grande probabilidade de acontecer, porque a estrada está toda quebrada, então, obviamente, você vai sofrer ali um acidente. Se vai ser mais grave ou menos grave, depende da velocidade que você vai estar no carro. Então, tem essa passagem que explica um pouco isso para a gente. E dentro dessa explicação, a gente também precisa entender o seguinte. Nós, às vezes, nos mostramos, eu acho, tão frágeis para essas pessoas, porque quando a gente vai buscar esse tipo de ajuda, a gente, em geral, está fragilizado. E, às vezes, por conta dessa fragilidade, a gente, às vezes, também se deixa ludibriar com muita facilidade. Então, ter esse cuidado também. Existem pessoas que têm essa capacidade real? Existem. Mas existem charlatões? Existem charlatões também, né? Então, a gente precisa estar atento porque... quando a gente se deixa envolver por esse magnetismo, que muitas das vezes esse tipo de espíritos possuem, a facilidade da gente se deixar enganar é muito maior, né, do que quando a gente está alerta, do que quando a gente está atento. E outra, Isabela, a gente não sabe nem quem está assessorando essas pessoas
e nem quem também está nos acompanhando, esperando a oportunidade de certa forma, nos influenciar. Então, de repente, essa pessoa está se servindo de intermediário, tanto com algo ruim para a gente, porque aí vai nos influenciar, como também, talvez, com algo bom. Talvez seja a oportunidade da gente se auxiliar. Então, isso tudo tem, primeiro, é bastante complicado a gente buscar esse tipo de situação. O certo mesmo é confiar na providência divina e raciocinar e buscar ser o mais correto possível nas suas ações para você ser realmente bem assessorado e auxiliado pelos benfeitores para poder você trilhar um caminho bom. Exato. A gente procurar saber o que vai acontecer. Olha, eu costumo dizer, Deus é perfeito em tudo, sabe? Lógico. A gente esquece do passado, que com certeza atrapalharia a nossa vida atual. E se a gente não sabe do futuro, que com certeza atrapalharia a nossa caminhada. Então, gente, o raciocínio lógico nos mostra o quê? Confia e segue, né? O que eu tenho para fazer? É isso aqui? Pois então vou me melhorar, vou fazer isso. Eu não consigo, mas eu estou fazendo o meu melhor para poder trilhar um caminho mais seguro do que buscar essas informações que muitas das vezes podem nos jogar no precipício. Sim, faz sentido. Bom, gente, a gente vai aqui para um rápido intervalo e a gente volta já. Vamos então um pouquinho de música, né, para alegrar aqui essa nossa tarde. Se Jesus eu aceito, é bem mais do que uma simples frase. É compromisso de amor, agradecer as suas escolhas. Escolhemos ser quem somos, escolhemos nossos sonhos, nossas metas, nossas asas e tudo mais. Jovem de Nazaré fez a sua escolha, escolheu amar. Agora é a nossa vez de optar. A porta estreita é para poucos, perdoar nem sempre é fácil. Mas eu prometo tentar. Abandonar os pais é para poucos, levantar e andar sem fé é impossível. Trabalhando juntos, compensado todo esforço é. Senhor, o que queres que eu faça? Deixa de lado esse medo ao dizer sim, Jesus, eu aceito. O jovem de Nazaré fez a sua escolha, escolheu amar. Agora é a nossa vez de optar. A porta estreita é para poucos, perdoar nem sempre é fácil. Mas eu prometo tentar. Arme sua falange de fé e de coragem, sacrificar os hábitos. Brilha a luz e a verdade, vence as trevas. Perdi duas vezes, dúvidas nos traem, mas mestre, se eu não consegui. Deixa de lado esse medo ao dizer sim, Jesus, eu aceito. Jovem de Nazaré fez a sua escolha, escolheu amar. Agora é a nossa vez de optar. A porta estreita é para poucos, perdoar nem sempre é fácil. Mas eu prometo tentar. Estamos de volta com o programa O Que É o Espiritismo, né? Hoje falamos sobre esses assuntos místicos que envolvem aí a doutrina espírita, como os pactos, os talismãs, poderes ocultos, feiticeiros, né? Bênçãos e maldições. Continuando esse bate-papo aqui hoje, eu, Isabela Martins, juntamente com Andréa dos Anjos, esclarecendo um pouquinho sobre essas questões colocadas por Kardec no Livro dos Espíritos, né? A gente vinha falando já um pouquinho sobre pactos, abordamos também um pouquinho, né, sobre essa questão da leitura, dessa possibilidade de adivinhação de futuro, né? Até que ponto isso nos influencia e tudo mais. Mas tem uma indagação de Kardec, dentro dessa pergunta anterior que a gente falou no último bloco, ele tem uma outra questão em cima dessa que eu acho até mais relevante, mais interessante, digamos assim, que ele diz assim,
Certos espíritos não têm, eles mesmos, algumas vezes, ditado fórmulas cabalísticas, né? Então, tem pessoas que têm um pouco isso, assim, olha, não, tu faz isso bem aqui, que isso aqui vai te levar para um caminho X, né? E Kardec fez essa indagação, e os espíritos responderam, sim, tendes espíritos que vos indicam sinais, palavras bizarras, ou que vos prescrevem certos atos com a ajuda dos quais fazei o que chamais de conjuração. Lembrei até do Harry Potter aqui. E aí eles terminam dizendo, mas estejais bem seguros de que são espíritos que zombam de vós e abusam da vossa credulidade. Andréia, eu vou já te deixar falar, mas uma coisa que eu precisava pontuar aqui, que é uma das coisas que mais me apaixona na doutrina espírita, que é a doutrina espírita, ela não te dá muletas. Assim, eu acho isso fantástico, e eu acho que é um pouco isso que essa questão responde, né? Ela vai te dizendo que sim, olha, certas conjurações, certas coisas, certas palavras pronunciadas, as palavras têm poder, a Andréia já até falou um pouco aqui, o pensamento, né, formula ali, condensa algo futuramente. Mas ele diz, estejais bem seguros de que são espíritos que zombam de vós e abusam da vossa credulidade. E aí eu perguntaria, Andréia, por quê? Porque eles abusam da credulidade, sim, é isso? Não, porque que a gente poderia dar crédito apenas a maus espíritos, então, para essas conjurações ou para quem acredita nessas possibilidades? Porque só maus espíritos fariam isso? Mas é, os bons sempre chamam é para o trabalho, né? É. Reforma íntima, se melhorar, buscar a porta estreita, buscar a boa árvore, né, que dá bons frutos, então sempre é com essa ideia de trabalho, de reformulação, no caso moral, nunca é material. E como a gente ainda é muito material, a gente está aqui, né, a gente busca isso, inclusive, nessas questões, você vê que isso vem desde a antiguidade, esse tipo, essas práticas, né, sim, e que tem essa questão material, porque nós somos ainda muito materiais, então às vezes a gente acredita muito mais numa fórmula, numa conjuração, numa coisa ali manipulada, né, fazer e tal, sim, do que uma oração, como a gente sempre diz, o poder da oração, a prece lhe liga automaticamente. Muita gente não sabe, mas não acredita, e principalmente nos momentos cruciais, não utiliza porque não acredita, acha que é muito pouco, mas por quê? Porque não é algo material que a gente vai manipular, que a gente vai de repente chamar, né, porque vem muito no imaginário da gente, esses filmes, as bruxas, tal, ah, sobe aquela coisa, água, fogo, tal, né, sim, então a gente enche os olhos da gente, acha que aí é uma demonstração de poder, de coisa, sendo que não, que como eles estão dizendo aqui, que eles utilizam do quê? Da nossa credulidade, como muitas das vezes a gente não sabe a natureza disso, a gente acaba acreditando e eles zombam da gente e utilizam do que eles mais querem, que são dos nossos fluidos para poder dar concurso aos seus intentos. Verdade. E André, agora deixa eu botar aqui um pouco de lenha nessa fogueira. No centro espírita... Eu já conheço essa frase. Copiou. Aguarde aqui o que eu vou... É pergunta surpresa essa aqui. Essa aqui estava aqui, ó, no bolso, aqui na manga. Deixa eu te dizer aqui uma coisa. Aqui ele está colocando, né, Kardec faz essa pergunta e tal, sobre fórmulas cabalísticas, e aí os espíritos respondem, né, que isso são para pessoas que ficam ali naquela, creem em tudo e etc e tal, e se deixam enganar. Aí a gente vem falando sobre essa coisa materialista. Tem uma coisa que acontece no centro espírita, né, quem está nos ouvindo, que já foi em algum centro espírita, em algum momento da vida já ouviu falar sobre passe. Na casa espírita, muitas vezes, principalmente nesse momento, por exemplo, que nós estamos vivendo de pandemia, as poucas casas espíritas que já abriram as portas e tal, em geral, não têm dado passe individual, têm oferecido um passe coletivo. E aí eu aplicaria esse passe justamente na tua fala, né? Porque tem pessoas que vão para o centro e elas querem um ritual, querem ir para o centro, assistirem palestra, querem tomar o passe individual, e se saem de lá sem esse passe individual, com passe coletivo, elas acham que não tomaram o passe. Tô certo ou errada nessa observação? Tá certíssima.
E o que dizer para essas pessoas? E lhe digo mais. Passe bom é daquele que movimenta bem as mãos e tal. Aquele passe que é bom. Esse passe, só botar a mão na cabeça não serve, não. Exato. Pois é, não é o conhecimento. Na verdade, falando bem mesmo a verdade, nem precisaria do passe físico em si. Só o fato de eu entrar em oração, já estou recebendo auxílio. E, se eu não me engano, Os Domínios da Mediunidade é uma dessas obras de André Luiz, que acho que é Nos Domínios mesmo. Vou ficar no campo fala de fala aí qual é que eu vou te dizer. Fale aí o exemplo. E os espíritos falam que no momento da palestra, os benfeitores estão fazendo verdadeiras... Eles estão desligando a gente. Enquanto a gente está ali prestando atenção na palestra, está ali relaxado, eles estão processando verdadeira cura e vida. Missionários da luz. Missionários, né? Missionários, eu realmente não me lembro. Como eu já disse em outros programas, eu não decoro nada. Eu me preocupo muito em aprender, a lição e aquilo ali utilizar. Agora, onde está, onde deixa de estar, e depois eu vou atrás essa precisão. Sim, sim. Mas está então, nessa obra. Que na hora da palestra, eles vão desligando a gente e vão fazendo aquela limpeza, e que o passe é só um checkmate. Agora, não adianta nada disso eu ir para a cabine do passe e tá pensando nos problemas lá fora e não tá ali receptivo para receber aquela energia que é mista, que vem dos benfeitores espirituais e do próprio médico que também está doando o seu fluido para aquela pessoa ser assistida. Sim. Então, no passe coletivo, é a mesma coisa. O passista está ali em oração, fazendo a doação do seu fluido, que os benfeitores estão fazendo esse arremate, porque o trabalho grosseiro mesmo eles fizeram na hora da palestra. Então, eu fico triste quando vejo as pessoas chegando só no final da palestra para poder tomar o passe e perder o principal, que é a receber aquela mensagem que o palestrante teve todo o trabalho de preparar para poder passar aquilo ali de maneira entendível para todos, resumindo conteúdos, enfim. E o trabalho da espiritualidade, que é o principal ali no momento da palestra. Aí vai para o passe, muitas das vezes está tão ainda agitado, não consegue receber todos esses benefícios, porque ele não relaxou, ele não recebeu aquela mensagem, ele não vai ficar ali reflexivo, poxa, ele falou aquilo ali, isso ali vai me servir em tal situação, realmente eu vou me melhorar. Então, ele já está todo envolvido naquela, vamos dizer assim, naquela esfera da palestra, daquela situação para receber todo o benefício, e ele não está. Exato. Continuando, gente, vamos aqui para uma outra questão. A gente vai falar aqui, Kardec vai perguntar aqui, sobre aquele que, errado ou certo, tem confiança no que chama virtude de um talismã, não pode, por essa confiança mesma, atrair um espírito. Porque, então, é o pensamento que age. O talismã não é senão um sinal que ajuda a dirigir o pensamento? E aí os espíritos respondem. É verdade, mas a natureza do espírito atraído depende da pureza da intenção e da elevação dos sentimentos. Ora, é raro que aquele que é tão simples para crer na virtude de um talismã não tenha objetivo mais material que moral. Em todos os casos, isso anuncia uma baixeza e uma fraqueza de ideias. É que expõe aos espíritos imperfeitos e zombeteiros. Então, aqui Kardec vai falar para a gente sobre essa crença, né, que a gente tem em alguns objetos, né? Tipo, carregar um colar e achar que aquilo está me protegendo. Como vê isso dentro da doutrina espírita, André? Como é que a gente pode encarar esses talismãs? Como muleta. Eu até, você lendo a questão, me lembrei de uma passagem que, se eu não me engano, é doutor Bezerra, com Eurípides, eu acho, assim, falando que eles estão passando lá na espiritualidade várias cabinezinhas e as pessoas lá diante dos santos orando. Aí pergunta isso, mas não precisa mais disso, tá? Mas as pessoas se sentem confortáveis. Esse é o meio que ela acha de se conectar. Então deixa, né? Deixa. Então, às vezes, a pessoa bota aquele valor, aquele sentimento naquele objeto. Me lembrei agora, aquelas benzedeiras assim, de interior, né? Sim. A gente sabe que só a boa vontade dela ia fazer uma oração, vai auxiliar aquela criança que aparece doente na frente dela, com quebranto, com mal olhado e tal. Mas ela disse que não, tem que ser tal matinho, com aquele matinho é que eu vou conseguir ajudar.
O matinho é só amuleto para ela. O que realmente está ajudando é a sua boa vontade, a sua doação fluídica para auxiliar aquele que está na sua frente. E aí, lógico, é aquela história. Tem lugares aí que não existe nada, nada, só tem uma benzedeira. É o que a espiritualidade vai se apegar para ajudar esse povo, gente. Exato. Nunca esqueçamos que Deus é bondade infinita e que Ele vai auxiliar a gente em todas as situações. Então, muitas das vezes tem lugares aí que não tem nada, mas tem aquela benzedeira. Poxa, aquela benzedeira é forte, porque ela cura, né? Ela resolve tal os problemas. Mas ali o que, que é? É a sua boa vontade de ajudar, ela realmente se desprender e a oportunidade do bem se fazer ali naquela localidade desprovida de tudo. Exato. Falou bem, Andréia. Então, assim, o que a gente pode concluir desse entendimento, né, dessa fala, é que esses amuletos funcionam pela fé, pela crença que você coloca nele, né? Então, muitas das vezes você se agarra nele e eles realmente te ajudam, te auxiliam, como esse exemplo aí muito bem dado pela Andréia, mas dentro do entendimento da doutrina espírita, a gente vê ele como um mero acessório, né? O que realmente está mobilizando ou fazendo acontecer aquilo na sua vida é você, ou é aquela pessoa que se predispõe a ajudar um próximo. E a gente vai falar já já sobre essa questão de ajudar o próximo e de curar, mas no próximo bloco. Vamos de música agora, hein? É praticar a lei de amor. Se perguntar se vacilou, a consciência é quem diz. Pensar também no que faltou fazer de bom. Se alguém tem algo a reclamar, se colocar como aprendiz. Bem proceder, quero saber. Bem proceder, porque melhor eu quero ser. Bem proceder. É cultivar a fé no Pai. Não lamentar quando se cai, pois Ele sabe o que há por vir. A caridade sempre levar no coração. Deus emprestou o ouro, o pão e a própria mão pra dividir. Bem proceder, quero saber. Bem proceder, porque melhor eu quero ser. É não pensar primeiro em si, ter a alegria de servir, de consolar na aflição. É defender a quem não tem com quem contar. É no prazer de ajudar, se encontrar satisfação. Bem proceder, quero saber. Bem proceder, porque melhor eu quero ser. É não guardar nenhum rancor, valorizar o benfeitor e nas ofensas ter perdão. Fazer justiça sem interesse pessoal, pois no centavo, no milhão, honestidade, obrigação. Bem proceder, quero saber. Bem proceder, porque melhor eu quero ser. Nada mais é que respeitar o semelhante e o tratar como seria bom pra si. E agir assim ainda não é a perfeição, mas é caminho, educação, formação.
fundamental pra ser feliz. Vem proceder, quero saber. Vem proceder, porque melhor eu quero ser. Vem proceder, quero saber. Vem proceder, porque melhor eu quero ser. Estamos de volta com o programa O Que É o Espiritismo, trazendo, né, sempre assuntos interessantes relacionados à doutrina. Um programa voltado para você que tem pouco conhecimento, ou que está chegando na doutrina agora, ou que, na verdade, não conhece, mas quer entender um pouco mais sobre esses temas. Hoje nós estamos aqui falando sobre pactos, poderes ocultos, talismãs, feiticeiros, bênçãos e maldições, e trazendo isso, né, a público através da obra O Livro dos Espíritos. E aí, então, continuando, né, esse nosso bate-papo, vamos falar aqui um pouquinho sobre um tema, André, que a gente não pode dar muito pano para a manga, porque senão ele vai embora, que é curas, né, o trabalho de cura. Mas vamos nos voltar para isso, porque isso daria um programa só para falar sobre isso, mas vamos voltar especificamente, né, sobre essa questão em que Kardec enfatiza esse tema, né, onde ele diz assim, questão 556, certas pessoas verdadeiramente têm o dom de curar pelo simples toque? É uma dúvida, né? Existe mesmo essa possibilidade de alguém tocou e curou outra pessoa, né? Como a gente ouve os relatos de Jesus e tudo mais? E os espíritos respondem: a força magnética pode ir até aí quando secundada pela pureza de sentimentos e um ardente desejo de fazer o bem. Porque então os bons espíritos ajudam. Mas é preciso desconfiar da maneira pela qual são contadas por pessoas muito crédulas ou muito entusiasmadas, sempre dispostas a ver o maravilhoso nas coisas mais simples e mais naturais. É preciso desconfiar-se também das narrações interesseiras da parte de pessoas que exploram a credulidade em seu proveito. Então, André, afinal de contas, é possível, né, esse dom da cura, é algo real? É, até a gente tem as mediunidades de cura, né, que é trabalhada no Livro dos Médiuns, é possível sim, porque pelo estudo do magnetismo a gente vê que tem esse auxílio sim, mas como ele fala que não é de qualquer jeito, tem que ter a pureza da vontade e realmente conhecer isso, e francamente, agora a gente só viu Jesus mesmo, de num simples toque curar, e ainda dizia, foi a fé que curou, não era nem se atribuía a ver tamanho humildade dele, porque sim, era o poder dele magnético, e eu acho que uma coisa bastante fundamental também de ser falada, merecimento, né, porque não basta a boa vontade de quem está dando, mas também tem que ter a receptividade, né, sim. E essa receptividade é alicerçada no merecimento. Olha, infelizmente, é porque o nosso programa está muito perto do fim, a gente não consegue explorar esse assunto, né, de forma devida. Mas eu acho, André, que a gente deve ficar, né, aqui no débito, né, desse programa para os nossos ouvintes, para falar um pouquinho mais sobre essa coisa da cura espiritual e tal. Porque a gente vê de forma muito brilhante e maestral esse trabalho feito por Jesus, né? E a gente não tem ninguém aos pés dele que realize algo tão similar. Nem mesmo seus apóstolos, né, realizaram tal obra da forma como Jesus a desenvolveu. Mas a gente tem aí alguns trabalhos de cura que acontecem, alguns centros espíritas realizam coisas dessa natureza e tudo mais, mas é como é colocado aqui nessa questão. Há de se ter cuidado, né, com aquilo que você acredita, com quem está, quais são as intenções desse médium que está realizando esse trabalho e tudo mais. Porque às vezes parece ser um trabalho de extrema doação e caridade, mas por trás mesmo você vê que as coisas não são bem assim. E a gente aí teve alguns casos, alguns escândalos que a gente pode vir a comentar num próximo programa, que, né, às vezes as pessoas, ah, mas me pegou de surpresa, mas se você olhasse certos comportamentos desenvolvidos por aquele médium, você já observaria, né, ou certas condutas, certas formas de trabalhar, você já observaria que aquele não era um trabalho tão sério, ou pelo menos não como dito, né, ou como pregado, tanto por Jesus como pela doutrina espírita.
com total desinteresse, sem ganhar absolutamente nada, porque às vezes a pessoa diz assim, não, eu faço esse trabalho de graça, mas vendo esse remédio, vendo não sei o quê, ou é de graça ou não é de graça, né? Então, são coisas que a gente precisa aí refletir um pouquinho mais antes de nos entregarmos a esse tipo, né, de trabalho, de ação, de enfim. E para a gente fechar o nosso programa falando então sobre as bênçãos e maldições, a gente traz a pergunta, né, fechamento de Kardec desse capítulo, em que ele diz assim: a bênção e a maldição podem atrair o bem e o mal sobre aqueles que são o seu objeto, né? Então a bênção vai atrair para a gente o bem e o mal, né, sobre um determinado objeto. E aí então os espíritos respondem: Deus não escuta uma maldição injusta, e aquele que a pronuncia é culpado aos seus olhos. Como temos os dois gênios opostos, o bem e o mal, ela pode ter uma influência momentânea, mesmo sobre a matéria, mas essa influência não ocorre senão pela vontade de Deus e como acréscimo de prova para aquele que é dela objeto. Então, bem aqui, a gente vai conseguir, né, André, já perceber algumas coisas. E aí, o que a gente quer responder aqui como questionamento final para as pessoas é possível, né, atrair o bem e o mal através do uso de um determinado objeto? Não, porque objetos não têm poder, não tem nada, né? Objetos são objetos. O que vai atrair a bênção ou a maldição, vamos dizer assim, é o nosso pensamento, é a nossa vontade. Ele que é o veículo de tudo, né? E aí as pessoas podem estar se perguntando, ah, mas às vezes um trabalho, uma coisa pega na pessoa e tal. Sim, se ela estiver na mesma sintonia. Pensando, se eu estou voltada para o mal, vou fazer um trabalho aqui para Isabela. Isabela está toda enrolada, ela se afastou assim de tudo, nem mais ora, olha, está tão assim que ela chega em casa, se joga na cama, não ora, e também está muito rebelde aí com a vida dela, ela pode ser atingida, porque ela está na mesma faixa, não está na faixa boa. Mas se eu quero fazer algo para Isabela, desejo todo o mal para ela, me escabela aqui toda, o tempo todo, só pensando em fazer o mal para a Isabela. Mas ela está numa faixa melhor do que eu, ela ora, ela pensa no bem, ela ajuda a quem quer que seja. Então, isso blinda ela. Lembra que a gente, em outras oportunidades, falou que o nosso pensamento cria uma aura em nossa volta e que essa aura que vai nos identificar na espiritualidade? Então, se eu estou pensando mal, mas ela está envolvida no bem, nunca ela vai ser atingida. Porque como Jesus disse, toda ação no bem cobre uma multidão de pecados. Desculpa, acho que foi Pedro que falou. Gente, vocês me perdoem, eu sou ótima. Mas, foi Pedro mesmo. Né, mas isso é fundamental. Então, se a gente está voltado para o bem, se a gente está pensando no bem, a gente não é atingido por qualquer que seja a maldade que queira nos alcançar. Agora, se a gente baixa a vibração, a gente está sucinto. E nem muitas das vezes não é trabalho, não. Não é trabalho, não é ninguém que está querendo me prejudicar, não é a gente que tá mesmo. Qualquer coisa. É eu mesmo, com meus maus pensamentos, estou sintonizada com maus espíritos que vão me influenciar para que eu fique ruim como eles, ruim no sentido assim de sofrimento. Então. Quando a gente está numa situação dessa, que é difícil, né, porque a gente está na dificuldade, a gente não raciocina, a gente fica num turbilhão, mas o importante é justamente esse, em raciocinar para que a gente possa, em oração, se ligar imediatamente com os bons espíritos e se elevar, que aí o horizonte se amplia, aquele exemplo que Isabela deu no começo, né, da pessoa sobe no monte e ela vê muito melhor. Então, quando eu me elevo, eu estou na condição melhor. Exato. E isso a gente consegue se sintonizando com o bem. Bom, pessoal, a gente vai terminar o nosso programa por aqui, porque já estamos com o tempo estourado. E o que a gente pode concluir de toda essa nossa conversa, né? Falando sobre pactos, feiticeiros, né, maldições e bênçãos, poderes ocultos, é que
Tudo isso pode ser real em nossas vidas a partir do tamanho da nossa crença nessas questões e da nossa possibilidade de nos sintonizarmos com ela. Então, a gente também consegue compreender, através do estudo da doutrina espírita, que essa possibilidade, né, de estarmos ali influenciados por questões de objetos, questões inanimadas, né, elas, na verdade, muitas das vezes são algo muito mais aqui, ó, que está no nosso pensamento, das nossas crenças, é aquilo que a gente realmente acredita que possa acontecer. E como a gente falou, com o poder do pensamento, elas acabam se tornando reais mesmo. E então, cabe a gente o quê? Observar, estudar, analisar e ter sempre uma fé raciocinada, porque é isso que a doutrina espírita ensina para a gente, que a gente precisa pensar, questionar e não acreditar em tudo, né, que nos acontece. E que se a gente tiver um pouquinho mais de paciência e observar com um pouco mais de cuidado, a gente vai ver que muitos fenômenos tidos como sobrenaturais, na verdade, são fenômenos recorrentes, cotidianos e que a gente deixa passar e acaba se envolvendo pelo magnetismo que muitos médiuns possuem e acreditando em tudo aquilo que nos é apresentado. Então, que a gente possa pensar sempre, refletir sempre e raciocinar. Será que isso é real? E na dúvida, quando a gente não souber bem o que fazer ou como proceder, que a gente se pergunte: Jesus, faria o que no meu lugar? Eu acho que isso é algo que ajuda a gente a solucionar inúmeras questões. A gente vai terminar o nosso programa de hoje por aqui. Eu e Andréia retornaremos no próximo sábado com mais um programa. Contamos sempre com a sua audiência através do nosso site, ouvindo a nossa rádio web pelo www.divulgar.net. Tá bom? Até a próxima. Obrigada, Andréia, por mais um programa, mais uma participação importante. Até a próxima, hein, amiga? Até a próxima. Show. Tchau, galerinha. Paz e bem a todos. Você ouviu o que é o Espiritismo? Eu não tenho...